Olá a todos, bem-vindos. Neste módulo, eu montei os exercícios, grooves e algumas viradas especialmente para que você memorize a movimentação do seu pé nos pedais, tá? E você adquire essa independência das notas fortes e as notas fracas, certo? Ou seja, as notas que você vai acentuar e as outras que você vai tocar mais de boa, com mais dinâmica. Você levanta, traz para trás o pé e toca e volta para frente, beleza? Muito importante isso aí. Lógico, tem exercício que vai fluir mais confortável, você vai conseguir desenvolver, outros você vai travar. Então, assim, a minha recomendação é que naqueles que você travar, claro, você deve insistir, tentar memorizar, mas não tá conseguindo desenvolver muito, vai pro próximo, vai além, depois você retorna naquele que você travou e ele já vai começar a fluir melhor, certo? Então, sem neura. Olha só, para esclarecer, este módulo ele vai ter um total de 40 vídeos entre exercícios, viradas, os grooves, as dicas que eu vou disponibilizando para vocês. Mas serão adicionados 2 vídeos semanalmente, tá? Até a gente concluir os 40 vídeos, mais um vídeo bônus que eu vou disponibilizar para vocês, ok?